Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês aí como instalar o drive de rede do seu computador sem internet. No caso aqui eu estou conectado, que o programinha que a gente vai precisar para fazer isso, você tem que baixar ele, mas é uma vez só. Então, por exemplo, você pensa em formatar seu computador hoje, né? Antes de formatar, você já baixa esse programinha, entendeu? Você baixa ele uma vez só e deixa ele guardado no pendrive ou no CD em algum lugar. Que aí quando você precisar, é só você usar ele, copiar para o computador formatado, que daí ele vai instalar o drive para você, beleza? Então vamos lá, aqui tem a versão para Windows 7, Windows 8, Windows 10, e aqui é para XP e Vista. Esse link aqui, pessoal, podem ficar tranquilos que eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês. Então, no nosso caso aqui, a gente vai usar a versão para o Windows 7, beleza? Vamos clicar lá. Já selecionei o pendrive aqui para eu salvar. Vou clicar em salvar. Beleza, galera, terminou de baixar aqui. Vou clicar aqui para abrir. Tá no meu pendrive aqui já. Então agora eu vou ejetar o pendrive, né? Beleza. Agora eu vou pausar o vídeo aqui, galera, e vou voltar aí na máquina que a gente vai instalar o programinha aí. Beleza, galera, voltei aqui. Então vou fechar aqui, ó. Essa aqui que eu tô usando, galera, é uma máquina virtual. Tá instalada e configurada no meu computador. Mas na máquina de vocês vai ser parecido, vai ser a mesma coisa praticamente. Se tiver usando o Windows XP, Windows 7, Windows 10, o ícone vai estar sempre no mesmo lugar, o ícone vai ser diferente, vai aparecer sempre assim, ó. Ó, não há conexões disponíveis. Então o que a gente vai fazer? Vamos clicar no menu iniciar, computador, clicar no pendrive, que no caso é para onde a gente salvou o programinha aqui, no caso de vocês pode ser um CD também, né? Ou, sei lá, um cartão de memória, alguma coisa do tipo, mas enfim. O dispositivo que você salvou o programa. Vamos dar dois cliques, clicar em sim, vai aparecer essa tela aqui, ó. Vamos clicar aqui em ok, vou esperar extrair aqui, pessoal. No computador de vocês pode demorar um pouquinho, né? Vai depender da máquina que vocês estão usando, da configuração. Se tiver, por exemplo, 2 GB de memória, vai demorar um pouquinho mais. Se tiver 1 GB, vai demorar um pouquinho mais. Se tiver 8 GB, que é o meu caso, vai demorar um pouco menos, entendeu? Aí vai depender da configuração e do computador de vocês. E a placa wireless. Aí você escolhe qual quer instalar primeiro. Vai ter um maisinho aqui do lado, você vai clicar nele, vai aparecer o wireless ou a cabeada. Aí você escolhe qual você quer instalar primeiro. Então vamos clicar aqui em placa de rede. Vai abrir essa tela aqui, ó. Vamos clicar em avançar. Espera um pouquinho. Aqui, como eu disse pra vocês, eu tava usando uma VirtualBox. Então ela já vem com um drive instalado por padrão. E eu tinha desinstalado ele aqui pra mostrar e fazer o vídeo pra vocês. Mas no computador de vocês vai aparecer aqui todos os drives que foram instalados, a versão e a data aí da versão. Feito isso, já vai normalizar aqui, ó, acesso à internet. Clique em concluir. Pode fechar aqui. Vamos ver se tá tudo certinho. Aqui, ó, instalado. Aí se pergunta, mas como que é possível sem internet? Lembro que quando a gente clicou aqui, ele apareceu esse diretório aqui. Então vamos lá dar uma olhada. Disco local C, 3DP, net. Aqui, ó. Então o que esse programinha faz, pessoal? Esse programinha, ele aí são vários drives aí compactados, né? Vários drives compactados. E quando você instala ele, ele descompacta todos os drives aí que tem nele. E ele faz uma varredura no seu computador para ver qual placa de rede que é. Se é Nvidia, se é JMicron, se é Intel, se é D-Link, Realtek, enfim. Ele achou a placa de rede que é, ele vai procurar o drive aqui e já vai instalar para você. Entendeu? Então é por isso que ele consegue instalar drive aí sem internet. Vamos cancelar aqui que a gente já extraiu. Já estamos com o nosso drive instalado, então já pode apagar aqui, ó. Esvaziar.
E como eu disse pra vocês, ó, tá salvo aqui no pendrive. Então se eu formatar essa máquina de novo, no caso a minha máquina virtual aqui, ou qualquer outro computador que eu tiver em casa, ou de algum cliente, eu uso esse programinha aqui para instalar o drive de rede. Por quê? Porque com o drive de rede instalado, eu já consigo conectar um cabo de rede e ter acesso à internet para baixar os outros drives que faltam. Drive, antivírus, programas, enfim. Então, sempre que formatar um computador, tem esse programinha em mãos, que esse programinha vai ser muito útil.